E termina logo mais às 23 horas e 59 minutos o prazo de adesão à lista de espera da Política Nacional de Acesso ao Ensino Superior em Universidades Particulares. Os estudantes interessados devem acessar a página do Ministério da Educação. Para concorrer às bolsas integrais, o candidato deve comprovar Renda Familiar Bruta mensal por pessoa de até um salário mínimo e meio. Para as bolsas parciais, a renda familiar bruta mensal deve ser de até três salários mínimos por pessoa.